Olá pessoal, eu sou a Gil Lavorato. Vamos começar mais uma aula de pife? Bora lá! Bom, para começar, a gente sempre faz alguns exercícios de respiração e alongamento. Hoje eu quero que a gente comece se espreguiçando. Pode torcer um pouco para a direita, um pouco para a esquerda. Lembrando que esse momento é pra gente dar uma relaxada, uma soltada aqui nas energias, pra gente conseguir focar na aula. Então pode soltar som, pode bocejar, certo? Tenta ficar com os pés paralelos. Vamos rodar aqui os ombros primeiro pra frente. Agora pra trás. Certo. Agora vamos rodar aqui os punhos para um lado. E para o outro. Abriu e fechou as mãos. Para os lados. Pra cima, mais um pouquinho só aqui pra frente e soltou, certo? Bom, vamos só dar uma rodada aqui no pescoço para um lado, agora para o outro. Se quiser, você já mais pode. E parou, certo? Bom, a gente vai começar inspirando em um tempo e expirando em um tempo. Vamos fazer a primeira vez assim, depois eu vou adicionar mais uma coisinha. Então, um, dois, três, quatro. Certo. A gente vai continuar assim, só que na inspirada, a gente vai dividir esse em um tempo, em quatro tempos curtinhos. Então, vai ficar um, dois, três, quatro. Certo? Vamos, mais uma vez. Um, dois, três, quatro. Muito bom, deu uma inspirada aqui. Soltou. Agora, vamos pensar em soltar em dois tempos também. Então, a gente vai puxar quatro curtinho e soltar mais longo em dois tempos. Um, dois, três, quatro. Inspirou e soltou. Muito bom. Certo, agora a gente vai fazer o exercício que a gente vai do I para o O, tá? Então a gente vai também puxar o ar aqui no I e ficar. Até soltar tudo no O. Certo? Então de tudo contraído para tudo relaxado. Vamos lá. Mais uma. E a última. Inspirou e soltou. Bom, gente, agora eu quero que vocês peguem os pifes já.
Tô com o meu aqui do lado, que aí a gente vai fazer um exercício de respiração usando o pife. A gente vai puxar o ar mais ou menos em um tempo, e a gente vai aumentando o tanto que a gente solta. Então, primeiro dois, depois quatro, oito, né? Mas aí a gente vai começar com tudo aberto, então solta dois, tudo aberto. Depois, quando for quatro, vai ser dois, tudo aberto, e dois com o lá fechado. E assim por diante, vai adicionando cada vez uma nota e dois tempos também. Vamos ver se a gente consegue chegar até o dó. Então vamos lá. Um, dois, três, quatro. Inspirou pelo nariz, soltou. Bom, por hoje é só. Eu vejo vocês na parte 2 da aula.